Porque em Franca, prefeitura e a polícia estão de olho nos furtos e também nos receptadores de mercadorias. Inclusive, teve operação aí na cidade, né, Fernando? Isso mesmo, viu, André? Eles fiscalizaram depósitos de sucata na zona leste da cidade. Estes locais são suspeitos de comprarem esses materiais que são produtos de furto. Esta fiscalização, André, teve o apoio da Polícia Civil daqui de Franca e foi realizada nesta quarta-feira. E olha, que tipo de material? São peças como placas de sinalização, fiação elétrica e, olha, até tampas de bueiro. Isso tudo teve início por conta do aumento de casos de furto aqui na cidade neste ano. Nós inclusive mostramos aqui no Jornal da Clube na semana passada que os casos de furto subiram 30% aqui na cidade em 2022 em comparação com 2021. Então, diante disso, essa operação foi deflagrada nestes depósitos de sucata. A princípio foi feito um levantamento, segundo a polícia, destes locais suspeitos e nesta busca que foi realizada, estes materiais foram encontrados. Equipes da Polícia Civil daqui de Franca, da CPFL, a Guarda Municipal, além da Vigilância Sanitária, participaram destas buscas. Um estabelecimento acabou sendo interditado e multado em quase R$ 2.000 porque não apresentou notas fiscais sobre os produtos que foram encontrados lá no local. Além disso, objetos que foram encontrados por este depósito não são comercializados, como placas de sinalização, por exemplo. E ele corre o risco também de perder o alvará de funcionamento, segundo a Polícia Civil. Lembrando, André, para o pessoal que está em casa acompanhando a gente, que receptação é crime porque, de uma forma direta, você está financiando o crime. Se você compra material furtado, material roubado, você está incentivando que estes crimes continuem. No início desta semana, por exemplo, nós mostramos que o prédio histórico da estação daqui de Franca, ele foi alvo de furto 3 vezes em apenas uma semana. E eles levaram exatamente este tipo de material que foi encontrado em um destes depósitos, como, por exemplo, fiação elétrica, torneiras, além também de outros equipamentos, outros objetos de valor. Então, justamente por conta disso, a importância desta operação que foi realizada aqui em Franca na tarde de ontem, André. Obrigado, Fernando, pelas suas informações. Até daqui a pouco.